Estamos ao vivo. Tá certo aqui, ventinho? Ventinho, tá certo aqui? Eita, deu um zoomzão nessa câmera, hein? Pegou tudo. Eita, é assim? Acho que é. Aqui, ó, backstage com cafezinho e tudo, gente. É assim, vida. Tem como Dá pra dar um zoomzinho. você mandar uma coisa? Não, vou mandar, linda. Melhorou? Ai, linda, arruma o zoom. Eita, peste. Olha isso. Gente, é o seguinte. Nós estamos fazendo uma live agora pelo celular, porque na semana passada a gente teve um probleminha de a internet falhar. Acho que assim tá Então. melhor, né? Aí, ó. Agora sim. Então, peraí. Deixa eu mandar o link Peraí, tem que aqui e tirar a essa gente faixa aqui, coloca. vou Realidade, a gente não gosta de deixar bagunça no visor dos vídeos. A gente até tenta falar: olha, a gente também tem nossas coisinhas, mas não dá. Vamos lá, você coloca o link na bio, por louco. gentileza. Então. Enquanto esse povo já vai entrando aí, né? E vendo essa. A baguncinha, a realidade, a vida real. Pronto. Deixa eu ver aqui. Opa. Bom. Opa. Deu ruim. Não. Vamos começar? Vamos. Deixa eu tomar só um golinho de café. Essa parte depois a gente vai cortar, fiquem tranquilos. Você vê o processo de organização aqui. Bora? Bora. Um, dois, três, hein? Fala, Fala, corajosos! corajosos! Tudo bem com vocês? Seguinte, essa aqui é a live número 2 que a gente tá fazendo aqui no YouTube, que é uma live sobre os princípios do pet sitting para viajantes, tá? Então, nesse tema, a gente vai abordar sobre alguns princípios do pet sitting, algumas ideias, alguns conceitos para poder fazer você se familiarizar com o pet sitting e entender se o pet sitting realmente é uma boa para você ou não, tá bom? Se você não nos conhece, eu sou o Bentinho E eu só captou. e em 2020 nós decidimos vender todas as nossas coisas no Brasil para poder viver o nosso sonho de viajar o mundo como nômade, de poder ter liberdade de estar em vários países e poder explorar novas culturas, conhecer novas pessoas. E cá estamos 3 anos depois. Hoje estamos em Zurique, na Suíça, e hoje nós fazemos pet sitting como um estilo de vida, né? O que que é o pet sitting? Ao longo dessa live a gente vai explicar bastante coisa sobre o pet sitting, mas de forma geral é você viajar em contato com animais. Bom, já vamos falar sobre a agenda de lives, né? A gente decidiu fazer live aqui no YouTube para entregar um conteúdo muito mais abrangente para vocês, para ter mais contato e conexão com vocês que nos acompanham. Então, toda terça-feira, às 9 horas, horário de Brasília, a gente vai ter essa live, porque o princípio, né? A ideia de ter essa live é para ajudar os viajantes a viver experiências autênticas em contato com os animais, né? Ter como explorar esse mundão da melhor forma possível. Exatamente. Existem várias formas de viajar vivendo mais experiências e a forma que a gente gosta mais é tendo contato com animais e esse espaço aqui vai ser um espaço justamente para a gente poder entregar aquilo que a gente sabe, passar a nossa experiência e poder ajudar mais pessoas. Combinado? Por isso, se você gosta desse tipo de assunto, se você gosta de pet sitting, vida nômade, viagem, gosta do nosso estilo, né, de viagem, o nosso estilo de conteúdo, já se inscreve aqui embaixo no nosso canal, clica em se inscrever e ativa o sininho, porque sempre que tiver conteúdo novo, tiver a live, a gente vai avisar para vocês aí no YouTube, beleza? Então é isso. Se você gosta desse tipo de assunto e quer saber mais sobre isso, compareça aí todas as terças-feiras com a gente nas lives, tá? Então vamos partir para o que interessa, para o conteúdo. Primeiro, antes de começar, vamos colocar o elefante na sala, que a noite passada, a gente tá cuidando de três Nossa, é gatinhos verdade. aqui em Zurique, tá, gente? É o Lucky, que escreve Luke, eu sempre confundo, então é o Lucky, que a gente chama de Bolota, a Mona, que a gente chama de Dona Fifi,
E a Guinness, que é a gralinha. É. Explicando um pouco os apelidos, o Bolota, porque ele tá bem acima do peso, então ele parece uma bolotinha andando pela casa. A dona Fifi é porque um dos hobbies dela é ficar na janela olhando para fora, olhando. A gente fala que ela fica curiando a vida dos vizinhos. Sim. E a Gralha é a Guinness. Ela todo dia ela começou assim no final da madrugada, quase de manhã, e hoje ela tá fazendo isso, sei lá, 1 hora da manhã, meia-noite às vezes. Às vezes 3 horas da manhã. Começa a miar de uma forma assim que ela parece uma gralha mesmo e acaba acordando a gente tem que expulsar ela para fora do quarto. Então a gente coloca esses apelidos carinhosos como uma forma de amor. E por que que a gente está falando disso? Porque a noite passada o Lac teve uma tretinha com um dos gatos vizinho e aí se machucou aqui na carinha e na patinha. A gente até foi no veterinário levar ele hoje, porque a gente avisou os donos e aí os donos ficaram preocupados, pediram, mesmo que não tivesse nada pra gente ir lá, levar no veterinário pra ver se tá tudo bem. Ele tá bem, Tá tudo porém, certo. o dono pediu pra ele ficar dentro de casa hoje o dia inteiro. Então, provavelmente vai ter alguns miados durante essa live, porque o Lag está aqui do nosso lado, querendo sair pra rua. Exato. E essa live quase atrasou, assim, porque a gente voltou do veterinário agora faz poucos minutos, né? Então a gente teve que correr aí para poder voltar aqui e Estar presente no nosso cumprir com o nosso compromisso. compromisso aqui com vocês. Beleza, vamos começar então? Agora vamos, sem mais delongas, vamos Né? começar os princípios, né? Então a gente dividiu algumas etapas, a gente vai até numerar para facilitar para vocês esse acompanhamento. Então vamos começar com o número 1, o porquê fazer pet sitting enquanto viaja. Por que fazer pet sitting enquanto viaja? Isso é muito importante, né? Ou melhor, antes de falar o porquê fazer pet sitting enquanto viaja, o porquê fazer pet sitting? Por que fazer pet sitting? Bom, o pet sitting, né, a gente gosta muito de falar que é uma forma de você viajar tendo um contato completamente diferente, tanto com a cultura do local, quanto com os animais. Você conhece pessoas através dos hosts. Então, é uma forma de você explorar o mundo, de você viajar de uma forma completamente diferente do convencional, né? Então, é muito importante você entender, né, o que que você está buscando na sua viagem. Né? Qual que é o motivo que você está viajando? Se for para você ter esse contato, que é o que a gente sempre traz, né? Ter o contato com a cultura local, ter os animais por perto, ter um contato até mesmo com os hosts, entender como é que as pessoas moram na região. Então, isso é uma É forma um que você, motivo é um forte, motivo né? para você utilizar o pet sitting, tá? Então, entenda o que você está buscando. Esse é o primeiro passo antes de você começar a fazer pet sitting, é você entender, é você ter clareza do que você quer para você, que tipo de experiência você quer ter na sua vida. E aí você entendendo o que você quer, né? Você vai entender o que é o pet sitting e vai, né, que a gente vai trazer bastante sobre isso aqui, tá? Mas você vai entender o que você quer, depois você vai entender o que é o pet sitting e você vai ver se faz sentido para você, porque é uma responsabilidade, tem alguns pontos que a gente vai trazer. Então, isso é muito importante. Entenda esses primeiros pontos antes de tudo. E aí, para ajudar, né, nesse processo, que não adianta a gente falar assim, ó, faça isso, faça aquilo lá. Vamos mostrar para eles o O que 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 é o é o pet pet sitting sitting. mesmo, né? Então, bom, para ajudar vocês nesse processo, a gente trouxe aqui uma definição, estamos com a nossa colinha aqui. Então, o princípio número 1 é: por que fazer pet sitting, né? E o 2 é realmente a definição do pet sitting, né? O conceito. Então, pet sitting é um termo do inglês que significa babá de pet. Simples assim. Basicamente, é quando você realmente cuida do pet de uma outra pessoa, né? Então, nesse modelo que a gente viaja, a gente cuida do pet de uma pessoa e também da casa, né? Enquanto essa pessoa precisou se ausentar. Então, imagina uma pessoa que marcou uma viagem. Essa pessoa, ela já tem uma data de saída, né? De ida para viagem, uma data de volta. Ela vai passar 2 semanas em um outro país, em uma outra região. E aí ela tem ali um ou dois gatinhos, ou um ou dois cachorros, seja lá o que for. Peraí, mentinho, a câmera deu uma baixada aqui. Ah, tá. Acho que é o nosso tripé também. Nosso tripé tá. Ai, gente. Deixa mais pra trás, mano. Aqui, ó, vamos deixar assim. Assim. Olha lá. Oi, Acho que amor. assim. Sim, ficou melhor? É, Beleza. vamos voltar. Só que eu vi que a gente tava indo. Eu tô sentindo a gente abaixando aqui. É. Oi. Mas vou colocar isso aqui, ó. Ê, vida real! Aqui, ó. Vida real, gente. É isso aqui. É isso aqui. Isso aqui é produção de conteúdo na raça.
Oi? Certo? Agora parece que tá ok. Tá. Então vamos lá. Voltando, o pet sitting, ele é um termo em inglês que significa babá de pet. É você ser literalmente a babá de um pet, seja um cachorro, seja um gato, seja um coelho, do pet que uma pessoa tenha. Essa pessoa pode ter, sei lá, uma cobra, pode ter um cavalo, pode ter alguma coisa, algum tipo de animal que ela considere um pet. E aí você fica na casa dessa pessoa, sendo babá, cuidando desse animal enquanto a pessoa precisa viajar. As pessoas viajam normalmente e quando elas têm animal, normalmente elas deixam com alguém, né? Pode ser um vizinho, né? A gente falou no, na, na live passada. Comumente no Brasil é você deixar esse pet com um vizinho, você deixar esse pet com algum parente, com algum conhecido. Mas nesse sistema que a gente usa, essa pessoa, ela, através de um aplicativo, através de uma plataforma, ela convida uma pessoa que muitas vezes ela não conhece para poder ficar na casa dela e cuidar, né, do neném dela e cuidar e manter a ordem da casa. Então esse é o sistema do pet sitting. A definição seria babá de pet, tá? É você realmente ser a babá de um animal de estimação, de um neném. Então esse é o sistema que a gente utiliza para poder viajar e é essencial, essencial o princípio desse sistema, um dos, né, é você gostar de animais. Então tá baixando de novo? Tá, vamos deixar o notebook aqui do lado. Que aí você abaixar, não tem problema. Exato. Tá difícil, né? Ai, ai. Ô, gente, faz parte, né? Faz parte. Pronto. Acho que agora vai. Esperamos que sim. Tem que voltar. Voltar a baixar, a gente mexe de novo. Então, voltando, né? Nossa, já tivemos aí uns vários. Ah, então, o essencial é que você goste de animais de estimação, tá? Esse é um dos pontos-chave. Então, você precisa gostar de pets. Você precisa gostar de animais de estimação. E isso tá dentro da definição. Pet sitting, babá de pets. O importante é você gostar de animais. Então, essa é a definição, é um pouco do conceito de como funciona para você se familiarizar com o termo, tá? Sim. Bom, partindo depois que você entendeu o que é o pet sitting, né? O que realmente significa o pet sitting, a gente precisa trazer qual é a diferença do pet sitting e o house sitting, porque muitas vezes é falado o termo house sitting para esse estilo de vida que a gente vive, né? Que a gente traz aqui. Então, por quê, né? Vamos primeiro explicar o que é o house sitting. Pet sitting é o babá de pets, como o Bentinho acabou de falar, e o house sitting é como se fosse o babá da casa. Vamos colocar o caseiro. Então tem essa diferença ela é muito clara para a gente, né? Que a gente Sim. decidiu mudar essa nomenclatura por conta de que a gente viu como um valor nosso a questão de ter o animal dentro da casa. Então a gente não está apenas cuidando da casa para a pessoa, a gente está cuidando do animal. Então, é por isso que a gente faz pet sitting, é a companhia dos animais, tá? Isso a gente gosta de deixar muito claro. Então, é praticamente a mesma coisa dentro dessas plataformas que a gente utiliza, porém, é muito bom a gente trazer essa diferença para vocês, Sim, tá? e vocês vão perceber que vocês vão ouvir os dois termos e eles vão estar muito próximos, assim, eles vão ser realmente praticamente a mesma coisa. A gente, como a Capitu falou, a gente decidiu se posicionar falando pet sitting justamente para a gente lembrar a importância do pet, lembrar a importância do neném, do animal. Porque a gente viu outras pessoas usando esse mesmo estilo de hospedagem, esse mesmo estilo de vida enquanto viaja. E não, eles não pareciam muito preocupados com o bem-estar do animal, eles estavam preocupados mais em economizar com hospedagem, que é um dos pontos que a gente vai falar daqui a pouco. Então, a gente percebeu que o termo house sitting, para algumas pessoas, estava virando um pouco banalizado, as pessoas estavam vendo só como uma forma de você ficar numa casa confortável e não pagar aluguel nem hospedagem, e o animal é um coadjuvante ali. Não, a gente entendeu. Peraí, o animal ele é o ponto mais importante desse modelo de hospedagem. Então a gente vai mudar a nossa nomenclatura para pet sitting justamente para mostrar para as pessoas esse nosso valor, que a gente acredita que o animal é o mais importante, Sim. tá? Então a gente realmente valoriza, né? Só complementar, a gente valoriza o animal, por isso que a gente fala pet sitting. E a gente
foi percebendo isso conforme a gente foi criando conteúdo e entrando em contato com outras pessoas. E muita gente mandava mensagem pra gente perguntando sobre como era a casa, pra mostrar a casa. A gente já recebeu mensagem falando assim: nossa, que legal esse sistema, pena que tem animal lá. Então, assim, a gente percebeu que não fazia sentido. Então, a gente, como criador de conteúdo, né, trazendo uma coisa que é um estilo de vida pra gente, a gente achou muito importante mudar essa nomenclatura pra explicar pra quem tá chegando, pra quem tá conhecendo esse sistema, pra entender desde o começo que sim, você vai ter um animal lá e se você gosta, você vai adorar. Se você não gosta, não faz sentido pra você, que é uma coisa que a gente gosta muito de trazer. Faz sentido ou não, né? Exatamente. E se você não gosta de animal, não se sinta impedido de usar um outro estilo de hospedagem também. Lembra, a gente trouxe no, o primeiro princípio, né, lá na definição foi você precisa gostar de animais. Então, a gente está trazendo aqui exclusivamente para pessoas que gostam de animais e que realmente querem ter contato com esses nenéns enquanto estão viajando. O que pode acontecer, né, trazendo, né, essa relação dos termos, é que o house sitting pode ser um nome utilizado por muitas pessoas para indicar uma posição de um caseiro, ou seja, você cuidar da casa de uma pessoa sem necessariamente ter um neném, ter um pet. E também você pode ouvir o pet sitting como uma prestação de serviço, né? Não uma troca, como a gente costuma dizer. Então você está ali prestando o serviço, cuidando do neném de alguém, não necessariamente se hospedando na casa dessa pessoa. Então são algumas variáveis que você pode encontrar, né, embutidas aí nesses dois termos. Sim, e muita gente, conforme a gente fala do Trusted House Sitters, o próprio nome fala House Sitters, mas dentro da plataforma ele nomeia as pessoas como dono de pet, como pet owner, e o viajante, né, como pet sitter. Então já deixa muito bem claro que é o cuidado com o pet ali que eles também Pet owner, valorizam. agora eles colocaram pet parent, né? Para ser tipo assim, Ah, é, é o pai de pet parent. pet, né? Sim. Então é bem, bem íntimo. Esse foi o Bom. terceiro conceito, né? A diferença do house sitting e do pet sitting. Espero que tenha ficado claro para vocês. Sim, até para entender o porquê que a gente fala, né? A gente tem um vídeo lá atrás, em 2022, que a gente falou de house sitting, e aí a gente começou a mudar essa Aí nomenclatura fizemos e uma tem um motivo. atualização, né? É. Pro pet sitting. Sim. Bom, o quarto conceito, né, que a gente colocou aqui na nossa lista é entender que existe o pet sitting pago e existe o pet sitting não pago, né, que é a troca. Então, vamos entender melhor como é que funciona isso. Para começar, a gente focou, né, nosso estilo de vida focou em fazer o pet sitting baseado na troca, que é uma economia compartilhada. Como assim uma troca, uma economia compartilhada? É só você pensar que você vai estar na casa de uma pessoa, morando na casa dela, né, o período que você tiver ali, sem pagar por isso, ao mesmo tempo que o dono vai ter alguém para cuidar do neném dele sem precisar pagar por esse serviço. Então, é uma troca. Ao mesmo tempo que, se você, do mesmo jeito, né, se você pensar que a troca pode, se você pagar, é uma troca também. Mas muita gente não usa esse termo como troca, ninguém pensa nisso. Mas a gente pensa como uma troca nesse sentido de economia compartilhada, não há dinheiro envolvido, Não tem dinheiro tá? envolvido e pode usar outros termos também. A gente fala troca, economia compartilhada. Você pode pensar numa espécie de escambo, né? Que é justamente essa troca, uma coisa pela outra, não tem dinheiro envolvido. É o famoso ganha-ganha. Troca de É favores. exatamente, troca de favores. Então a permuta, né? Um outro termo muito utilizado, principalmente no comércio, né? Eu te dou uma coisa e você me dá outra e a gente meio que se troca uns favores e fica tudo certo. Então é um relacionamento baseado na confiança, se você parar para pensar. O dinheiro em si, né? Esse dinheiro que você ganha, se você é uma pessoa CLT que trabalha ali o mês todo para ganhar o seu salário no quinto dia útil, você tá tendo um relacionamento baseado numa confiança. A pessoa que te contratou confia que você vai cumprir o seu serviço, que você vai fazer o seu trabalho e você está confiando que aquela pessoa vai te pagar um salário no final de 30 dias. Então é uma relação baseada na confiança. O pet sitting também é uma relação baseada na confiança. A pessoa abre a porta da casa dela e confia que você vai ficar lá e cuidar bem da casa e cuidar bem do neném dela. E você, por outro lado, confia que você vai estar seguro na casa de uma pessoa estranha, né? Que você não conhece os vizinhos, você não conhece o que acontece ali. Então é uma relação super baseado na confiança. Não só na confiança, mas também numa autorresponsabilidade, né? Em você garantir o bem-estar do neném, em você garantir
que a casa esteja limpa, esteja organizada, que você, sei lá, receba as correspondências, que você mantenha a ordem. Então é um alto nível de responsabilidade. A gente até brinca, fala que para nós brasileiros é quase impensável você colocar um estranho dentro da sua casa com todas as coisas lá, né? Realmente E é algo cuidando do seu impensável. neném, né? Mas a gente percebeu que aqui na Europa é muito comum essa prática, as pessoas realmente abrirem a porta da casa delas para estranhos, né? A gente fala estranhos porque a gente comentou que existe aplicativos, a gente vai falar mais sobre o aplicativo que a gente usa. Então, existem aplicativos que trazem maior confiabilidade para o sistema. Você coloca lá suas informações, você coloca lá seus documentos, isso faz com que a pessoa do outro lado confie em você mesmo não tendo te visto nenhuma vez na vida. Então, para nós brasileiros, é uma ideia um pouco estranha. A gente entende e tá tudo bem, né? É uma questão cultural mesmo. E a gente percebeu que aqui na Europa, né, e nos Estados Unidos, a gente não foi para os Estados Unidos ainda, mas a gente conhece muitas pessoas que vieram de lá e muitas pessoas que são de lá. A gente percebeu que lá é muito mais comum essa prática de você realmente confiar um estranho para cuidar da sua casa e cuidar do seu neném. Então lembra, é baseado na confiança e baseado numa alta responsabilidade esse sistema de troca, tá? Sim. E a gente gosta de falar da troca que ela traz mais experiências, né? Sim. E a troca, né, gente, como ele disse, traz mais experiência e mais conexão. Inclusive, a gente já testou o pet sitting pago, a gente fala com propriedade aqui que é completamente diferente o pet sitting baseado na troca, o pet sitting baseado no sistema pago, né, no remunerado, que a gente gosta de Na dizer. prestação de serviço, né? Sim. Então, até para trazer aqui que o pet sitting pago, ele existe muito no Brasil também. Muitas pessoas têm essa profissão. E a gente não fala que, nossa, é melhor você contratar um pet sitting ou não, é melhor você fazer uma troca. Vai de pessoa, né, pensando aqui no dono do pet, mas esse sistema que a gente usa é um ganha-ganha para a pessoa que está viajando e para a pessoa também que vai viajar e precisa de alguém para cuidar do pet. Então, é uma forma Sim. de ter experiências, é muito baseado nisso, na experiência. Até vamos falar um pouco o que é essa experiência. Por exemplo, a gente vem para a casa da pessoa, geralmente, às vezes, a gente chega um dia antes, algumas horas antes, a pessoa ela tá ali esperando a gente, às vezes tem um jantar, ou um chá, um café. Nesse momento, vai rolar uma troca, vai rolar uma conversa, a pessoa vai a gente vai perguntar sobre conhecer você, a pessoa. né? Então, vai ter esse processo, essa questão de, poxa, eu acabei de chegar no país, igual a gente acabou de chegar na Suíça, a gente chegou aqui, tinha uma janta esperando pra gente, a gente passou um perrengue de avião nisso, a gente tava cansado, e aí a gente chegou, Tinha a gente uma foi jantinha. super acolhido, teve uma jantinha gostosa, e... Muitos deles mostram até o próprio bairro, assim, eles dão uma volta, pega o carro, dá uma volta, e começa a mostrar o que tem no bairro, como que é, né? Fala um pouco da vizinhança, então... A experiência ela também tem a ver com você se sentir como um local, né? Você se sentir, pelo menos de forma temporária, você se sentir parte daquele local, vivendo como uma pessoa local. Então é muito, muito legal essa parte da experiência dentro do pet sitting, modelo economia compartilhada, né? E mais conexão, né, com as pessoas. Conexão. A gente acaba criando mais conexão com essas pessoas que a gente está se envolvendo. Então, isso é uma coisa também que a gente busca, mais conexão e mais experiência com pessoas, né? E nenéns enquanto a gente viaja. A gente vai olhar um pouco pra cá, porque o Lac tá ali, ó. Ele tá muito gostoso ali, gente, sério. E, assim, até trazendo aqui a questão do animal, a experiência de viver numa casa que ela tem uma decoração da pessoa que mora aqui. Então, eu vou trazer um exemplo da Inglaterra. Todas as casas que a gente passou tinham uma coisa que eu percebi em comum. Muitos tinham ou um sabonete ou um creme com cheiro de laranja. Eu sei que pode parecer bobeira. Eu nunca reparei nessas coisas. Mas eu fui percebendo isso. Cada casa que a gente passava, o cheiro de cítrico, de laranja, de limão, tava muito presente. Inclusive, a hora que a gente chegou em um pub, né? Que a gente foi lá em Londres encontrar os amigos nossos num pub. E aí eu fui no banheiro, adivinha? Na hora de eu lavar a mão, tinha um sabonete e um creme com cheiro também de laranja, ou era limão, eu não lembro exatamente, mas esse perfume, né, cítrico. Aí eu falei, na hora eu linkei, assim, os pontos, falei, caraca, realmente é local, a pessoa que mora aqui, ela gosta desse cheiro, não sei porquê, não sei se é comum também, não é uma regra, mas a gente consegue perceber esses mínimos detalhes que, por exemplo, no Airbnb não era comum.
A gente não percebia como é que uma pessoa vive naquele local. Sim. Então, na casa da pessoa, a gente é legal trazer isso, que a gente sente como a pessoa vive, além do fato de que a gente tem um nenezinho da pessoa, que tem as rotinas dele, que cada casa vai ser diferente. Então, isso é muito legal, uma experiência muito gostosa para você se sentir em casa, né? Até seguir a rotina do próprio neném já é uma forma de se sentir um local, assim, você realmente se insere na vida daquela pessoa, né? E esse exemplo que a Capitu deu em relação ao sabonete é uma coisa que talvez, se você estiver viajando muito rápido, né, aquela viagem turística que é muito mais dinâmica e rápida, talvez não dê tempo de você perceber esses detalhes. Então, se você é um viajante mais lento, é um viajante que fica mais tempo no mesmo lugar, isso realmente pode ser parte da sua experiência, né? Sim. E aí, só para terminar esse quarto ponto, né, que é a questão de entender a troca, o pet sitting baseado na troca e o pet sitting baseado na remuneração, né, no dinheiro, a prestação de serviço do pet sitting pago, vamos colocar assim para ficar mais claro, é diferente. Tem menos experiência, tem menos contato muitas vezes. Teve um que eu fui ficar algumas horas com o cachorro. E ela era linda, era uma nenezinha linda, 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 super gostosinha de fazer companhia e tal. Só que a pessoa simplesmente falou, mandou uma mensagem para mim falando assim: olha, a chave vai estar em tal lugar, e aí você sai tal hora que eu vou chegar a tal hora. Então, realmente, eu não tive contato com a pessoa, eu não sei o que aconteceu ali, eu simplesmente só fui passar o momento, eu tive a conexão com o neném, mas não tive uma conexão com a casa, com a pessoa local. Então, assim, Foi isso muito faz rápido, né? Foi muito diferença. rápido. E tudo bem, tem gente que não vai querer ter esse contato, e tá tudo certo. Sim. Aqui a gente tá trazendo a nossa experiência porque a gente gosta de ter esse contato. A gente quer ter o contato com a pessoa, saber quem que a pessoa é, o que que a pessoa faz, saber coisas da rotina dela. Então a gente gosta de ter esse contato. Tanto que os nossos sittings, né? As casas que a gente fica, normalmente são casas de 2, 3 semanas para mais. Essa aqui em Zurique, por exemplo, a gente vai ficar por 6 semanas. Então a Sim. gente vai ter tempo para realmente se inserir no local, né? E essa questão, para você entender um pouco sobre a diferença, né, da experiência com o remunerado, com a prestação de serviço, imagina um banho e tosa, né? O banho e tosa, muita gente pega o cachorro, leva no banho e tosa, a pessoa ali na recepção atende, oi, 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 obrigado, pagou e foi embora. Você não sabe quem que a pessoa é, você não tem um contato mais profundo com ela, você não conseguiu sentar com ela ali, conversar e ela te explicar como é que funciona, não. É uma prestação de serviço. Eu pago um valor e você me devolve o meu cachorro tosadinho, banhadinho, bonitinho. Excelente. Só que não é esse tipo de experiência que a gente está buscando. A gente está buscando realmente mais contato, mais conexão, mais proximidade com a pessoa. E com a nossa experiência, como a Capitu falou, a gente testou os dois modelos e a gente percebeu que o modelo de economia compartilhada, né, o modelo de troca, ele consegue te proporcionar muito mais experiência e conexão, e é por isso que a gente gosta tanto dele e tá vindo aqui hoje falar dele. Sim. Bom, se você tá gostando desse vídeo aqui, dessa live, né? Quem tá aqui online com a gente, dá um joinha. Quem tá assistindo a live gravada também, dá um joinha, dá um like aqui para ajudar a gente a entregar cada vez mais conteúdo para quem gosta desse estilo de vídeo, desse estilo Sim. de viagem, né? Se surgir alguma dúvida, já manda nos comentários aqui no chat, Sim. Se que a tiver gente já travando alguma responde aqui coisa, avisa também, agora. por favor. Beleza? E Então, também ativa o sininho de notificação, não esquece. Isso é muito, sim. muito bom a gente lembrar, porque às vezes a gente nem sabe o que que é. Esse sininho ele vai avisar você sempre que a gente tiver um conteúdo novo. Então aí já avisa para você nas notificações, beleza? Belezinha. Então, estamos seguindo aqui o princípio número 5. A gente falou do porquê fazer o pet sitting, né? Porque o pet sitting ele é uma boa alternativa. E agora a gente vai falar assim, tá? A gente comentou que é importante você entender o que você está buscando, entender o sistema e se faz sentido para você. Depois dessa explicação, a gente quer trazer o porquê o pet sitting é uma ótima alternativa para viajantes, ou seja, para pessoas que estão viajando. Porque, como a gente mencionou, dá para você fazer pet sitting não necessariamente sendo um viajante, dá para você fazer aí na sua cidade, na cidade do lado. O que não falta é demanda de cuidados para pets, né? No Brasil tem bastante. Mas nesse modelo que a gente está trazendo aqui agora, o porquê é uma ótima alternativa para viajantes. Então, primeiro, vamos definir viajante, né? Porque é muito difícil definir viajante porque existem várias formas de viajar e a gente não está aqui para dizer qual que é a certa ou qual que é a errada. A gente vai trazer aqui alguns modelos conhecidos e você pode talvez tentar identificar qual deles que você se encaixa, tá? Lembrando que dentro de cada um desses modelos existem também várias formas de viajar e a gente
Quem nos acompanha sabe que a gente não gosta de ficar colocando caixinha e ficar privando as pessoas num método só. Não, o mochileiro, ele é o mochileiro por causa de... Não, peraí. O mochileiro, ele pode ser um nômade, ele pode ser o que ele quiser. Depende da forma que essa pessoa decide viajar. Então, alguns perfis que a gente quer trazer é a clássica viagem de férias, que é aquela viagem em que você tem um período limitado ali, um período de 10, 15, 20 dias, às vezes 30 dias, para você fazer uma viagem para onde você quiser. As pessoas muitas vezes se planejam para ir para o exterior, ou até para viajar para dentro do Brasil, se você gosta de explorar o Brasil. Então, é uma viagem que você faz nas suas férias por um período mais limitado. Então, esse é um tipo de perfil de viajante, que é aquele viajante mais dinâmico, né? O que a gente comentou. Fica muito mais difícil você se inserir na cultura local se você tem uma viagem só de uns 15 dias. Então, esse é um perfil de viajante. O outro é o perfil de viajante do mochileiro, né? Que é aquele que viaja até por um período um pouco maior, tem mochilão de 30 dias, tem mochilão até mais curtos, mas a gente trombou muito mochileiro no caminho que fazia mochilão de 2 meses, 3 meses, que é você colocar ali suas coisas num mochilão, né? Coisas que você vai necessitar por um determinado período de tempo, e aí você fica um tempo viajando para vários locais, migrando e tal, e depois você volta para uma rotina ou volta para sua vida normal. Claro que existem mochileiros também que podem ser nômades e tudo, e que é o nosso caso, né? É, o nosso caso, né? A gente utiliza o mochilão para viajar, é tudo dentro de um mochilão, então podemos colocar isso nessa nomenclatura. Mas muitas pessoas linkam o mochileiro como uma pessoa que vive de uma forma... Muito rústica, assim, rústica. Só acampa, não paga nada extra porque ele tá num budget muito, muito limitado... Gosta de passar perrengue, muitas pessoas não gostam do fato de pedir coisas para outras pessoas. Então, gente, não é bem assim, viaja, tá? Só de carona, por exemplo, a gente vê muito esse estereótipo do mochileiro, né? Aquele viajante de estrada de carona, que não paga hospedagem por nada e só acampa, que... Sabe? Existe esse tipo de mochileiro, só que existem outros tipos também. Então, lembrando que a gente não quer aqui colocar esses perfis de viajantes em caixinhas. A gente só está trazendo conceitos gerais de viajantes e dentro deles, só para você saber, existem muitas variantes, tá? Então, só para deixar claro. Sim. O viajante de férias, esse viajante um pouco mais longo assim, que vamos caracterizar ele como um mochilão, que seja de 2 ou 3 meses. E aí tem o viajante sabático, que é aquela pessoa que... talvez tenha largado o emprego, ou até uma pessoa que tem um período longo de férias, né? Isso acontece com alguns empregos ou alguns cargos, né? Pessoas também de cargos públicos conseguem tirar aí períodos mais longos, né? Um período de trabalho acontece deles. Muito aqui na Europa, de você ver pessoas tirando, às vezes, né, dentro de um período ali de 5 a 10 anos, essa pessoa consegue tirar ali de 1 ano e meio a 2 anos de sabático mesmo. A pessoa não trabalha durante esse período como um descanso, né? Sim. Então, é muito comum em cargos públicos isso. Eu já vi isso no Brasil, que você simplesmente pode parar o seu trabalho, né? Só que talvez, eu acho que também não tem remuneração. E você decide um período que você vai ficar fora do trabalho para depois você voltar. E tem uma data para você voltar. Então, tem muitos sabáticos aí também. A gente não é especialista em sabático, tá? Assim, talvez se a gente fosse recomendar alguém... A gente recomendaria o perfil do Jornada Comum, eles estão viajando... A Bárbara e Raoni, eles estão pelo menos aí quase uns 2 anos já na estrada, viajando com ano sabático, e eles produzem conteúdo também, a gente vai deixar o perfil deles aqui na descrição. Então, assim, o sabático seria um período mais longo, assim, né? Você pode estender a 6 meses, 1 ano ou até mais. A gente está trazendo esse perfil para que você possa entender, né, a longevidade da viagem. E aí vamos trazer o nômade, né? Que seria alguém que é tempo indeterminado. É uma pessoa que realmente decidiu viver viajando como estilo de vida. Então não tem essa de eu vou ficar um tempo fora e depois eu vou voltar para voltar a uma vida anterior. Não, essa pessoa, ela constrói a vida dela ao longo do caminho pelo fato dela trabalhar 100% remoto, que é o nosso caso. Então o nômade é um outro perfil de viajante também bem conhecido, né? Já mais popularizado aí, principalmente depois da pandemia. E aí tem um outro perfil também, que é o perfil do aposentado, que é aquela pessoa que, tipo assim, aposentou, tem ali a aposentadoria dela, e essa pessoa decide simplesmente viajar, decide simplesmente explorar o mundo, coisa que talvez ela não tenha conseguido fazer ao longo da vida, e agora ela tem tempo e até tem uma renda entrando ali para poder realmente viajar
e explorar lugares que ela tem vontade. Então, esses perfis de viajante são perfis interessantes para o pet sitting, cada um na sua escala, tá? A gente entende que alguns perfis se encaixam melhor para poder adotar esse estilo de vida do pet sitting, adotar como estilo de vida, mas para você testar, para você ver se o sistema funciona legal, para você ter uma experiência ali com um neném, qualquer um desses que a gente citou com certeza funciona. E aí eu trago mais um que eu acabei de lembrar, que é o motorhome, né? As pessoas que Ah, viajam com um verdade, carro, né? com a van atrás, tem vários modelos. E essa pessoa, quem viaja dessa forma também pode viver a experiência do pet sitting. Às vezes até para dar um descanso da viagem com o carro, ou para dar uma parada mesmo, ter que entrar em contato com as pessoas ali locais. Então é interessante, a gente já viu pessoas fazendo isso, né? Inclusive a Letícia, que eu não lembro o arroba dela, que ela tá na Austrália, e ela e o Felipe, eles estão, né, viajando de carro pela Austrália, e aí às vezes eles param para fazer o pet sitting também, como tipo dar uma parada, dar uma É. relaxada. Então é interessante A também. gente não lembra do arroba dela porque a gente chama ela de Letícia da Austrália. Então, a gente Foi vai mal, lembrar. Letícia. A gente fala Letícia da Austrália, Letícia e Felipe. Então é assim que a gente Sim. gravou. Então, assim, o importante é, independente do seu perfil de viajante, é importante você entender qual que é o papel da hospedagem dentro da sua viagem, tá? Hoje a hospedagem, ela representa cerca de 40 a 50% do seu orçamento. Então, é você entender que de toda a grana que você separou, né, de todo o seu budget, de todo o seu orçamento, de 40 a 50% você vai ter que gastar em hospedagem. Então, sabendo disso, o pet sitting torna-se uma opção interessante, justamente porque você consegue economizar essa grana com hospedagem e ainda viver essas experiências no caminho enquanto você viaja, como a gente falou, viver, né, experiências autênticas ali em contato com animais. Por isso que, sabendo disso, a gente acredita que o pet sitting ele acaba sendo um modelo de hospedagem mais interessante, um modelo de hospedagem mais aplicável, um modelo de hospedagem para você testar mais vezes quando você viaja com frequência, quando você tem um período de tempo maior para você viajar, seja como nômade, seja fazendo um ano sabático, seja, né, fazendo o seu mochilão, né? Enfim, a gente entende que quem viaja com frequência é o modelo de hospedagem do pet sitting acaba fazendo mais sentido. Por vários motivos, né? Por exemplo, no nosso caso, como a gente é nômade digital, a gente trabalha pela internet, a gente trabalha enquanto viaja, a gente precisa de uma certa estrutura que o pet sitting nos proporciona, né? Uma casa que tem uma privacidade para a gente poder fazer as nossas reuniões, para a gente poder dar as nossas aulas, é uma casa que nos deu uma estrutura, por exemplo, de cozinha, para a gente poder fazer a nossa própria comida, um chuveiro gostoso ali para a gente poder tomar banho, descansar, uma cama para a gente poder dormir bem, porque, né, dormir consome ali um terço do nosso dia, então dormir é uma atividade muito importante. É a internet, que é um ponto principal para quem é nômade. Então, essas casas do Pet City normalmente elas já te proporcionam uma internet, e essa estrutura ela é muito importante para nós como nômades digitais. Então, o que a gente quer mencionar é que para nômades é uma ótima opção, como a gente mencionou agora, que é o nosso caso. Sim, e para os viajantes que gostam de ter um espaço para descansar, porque às vezes também a pessoa gosta de ficar mudando sempre, de, né, ter aquele fôlego, tem aquela animação, aquele A Mola quer fôlego. sair, peraí. Tem aquela animação, tem aquela questão de querer, né? Acho melhor esperar você voltar para casa da luz. Aí. Foi. Tem aquela animação, tem, né? Gosta de ficar mudando, gosta de ficar em hostel. Agora, tem pessoa que gosta de ter um espaço para ela, então isso é perfeito. Se você quer ter um espaço com privacidade, quer ter um lugar para cozinhar, muitas pessoas gostam de cozinhar, isso ajuda muito na economia. Então, é sempre legal trazer esses pontos, Com né? certeza. Então, vamos lá. Entendendo, né, todos esses passo a passo, vamos para o ponto 6, né, que a gente colocou como os prós e os contras. Prós e contras do pet sitting. Isso é Ou muito vantagens, interessante. desvantagens, dá o nome que você quiser. Porque nem tudo tem um lado só bom, né? Vai ter alguns pontos aqui que a gente quer trazer que vai te ajudar a entender aonde você está se metendo se você quer fazer pet sitting. Sim, isso é muito importante mesmo ter essa noção antes de começar. Então vamos lá, a gente colocou aqui. O primeiro prós, né? Pró? É pró ou prós? Primeiro pró, né? A primeira vantagem, vamos falar. É, primeira vantagem é você ter a companhia na sua viagem. Então, assim, quando a gente viaja bastante, trazendo o nosso exemplo aqui, a gente é um casal, a gente viaja bastante, mas a gente sente falta de ter mais companhia, a gente sente muita falta da questão dos animais, então.
O pet sitting, ele proporciona isso pra gente. Ele proporciona quando você teve uma reunião, você tava cansado, você terminou seu dia de trabalho aqui, ou você saiu pra turistar e voltou cansado, vai ter um neném ali pra te esperar. Então isso é muito gostoso, ter essa companhia. Outra coisa também é que a gente viajou por praticamente um ano fazendo o Work Exchange, né? Que é um intercâmbio voluntário. Então a gente estava em constante contato com outras pessoas E e outros também com animais. outros animais, assim, diariamente. Então, quando a gente foi pro Airbnb, a gente sentiu muita falta de ter esse contato. E a gente tinha animal por perto o tempo todo. Então a gente realmente se sentiu mais sozinho e percebeu que o sistema do pet sitting faria mais sentido porque a gente conseguiria ter esse contato diário com os animais de novo. Sim. Além da companhia, né, uma outra vantagem é ter um espaço privado e confortável. Então, pensa nos outros modelos de hospedagem, como hotel, como hostel. Sempre você vai dividir um quarto, você vai ter um quarto só e aquilo. Mas com o pet sitting você vai ter a casa toda para você. E ter a casa toda para você proporciona você ter mais do que um quarto. Você tem uma sala, você tem uma cozinha estruturada, você tem uma casa que alguém vive ali. Então, isso é muito confortável pensando no dia a dia, que a gente precisa criar uma rotina, que a gente precisa se estruturar. Então, você se sente em casa, é muito gostoso, além da privacidade. Então, como é só a gente que vive aqui, a Sim. gente tem uma casa só pra gente, tem a nossa privacidade, a gente pode fazer o nosso tempo, lógico que baseado no neném, Na né? rotina do Na neném. rotina do neném, mas a gente consegue se estruturar melhor. Um outro ponto que é muito importante, né, que a gente gosta de falar, é o reduzir os custos, porque já que a gente está fazendo um sistema de economia compartilhada, um sistema de troca, você não vai pagar por hospedagem. Então você vai reduzir de 40% a 50% da sua hospedagem. Então isso é muito importante da gente trazer como vantagem, sim. Não dá pra gente excluir isso porque é Porque é muito importante. importante, exato. A gente costuma dizer que economizar dinheiro também é uma forma de ganhar dinheiro, tá? Então é muito legal trazer esse insight do reduzir os custos, porque ele é muito importante quando você está viajando. Quanto mais controle e redução de custos você tiver, mais longe vai ser a sua vida nômade, né? Vai ser o seu período viajando, dependendo do estilo do seu perfil de viajante. E uma coisa que a gente sempre recebe, né? Uma pergunta muito frequente que a gente recebe lá no nosso Instagram ou até aqui no nosso canal é: Eu sou remunerado, eu recebo para fazer o pet sitting, né? Porque muita gente entende que esse modelo de economia compartilhada que a gente está trazendo é um modelo para a pessoa viver dessa forma e não ter uma renda. Ela acha que ela vai receber por fazer isso. Mas não, a gente está trazendo um modelo alternativo de hospedagem. Não é a principal coisa da sua vida, vamos dizer assim. Não é aquilo que vai colocar dinheiro no seu bolso. Não é aquilo que vai te gerar uma renda. É uma forma alternativa para você ter contato com animais e também economizar uma grana. E viver umas experiências diferentes do que as viagens convencionais, em como a gente trouxe o exemplo, em Sim. hotel, em hostel. Por isso que é importante você ter uma fonte de renda, né? Porque esse modelo da troca, da economia compartilhada do pet sitting vai fazer mais sentido para você. Sim. É, eu ia falar alguma coisa, eu esqueci. Tá, eu vou continuar aqui, aí eu lembro, porque você falou disso, era importante eu trazer um outro ponto. Ah, lembrei. Gente, é uma hospedagem, tá? É um sistema de economia compartilhada onde a troca é a hospedagem. Não tem essa questão de ter alimentação, ou como ele disse, ter a questão do dinheiro. É a hospedagem, é um espaço para você ficar que vai ser uma casa toda. Então, a Sim. gente vê como um grande valor. O que vier além da hospedagem, sinta-se privilegiado que você está É. ganhando a mais. Sim. Aí acontece, por exemplo, aqui a gente está com um carro disponível para a gente andar aqui em Zurique. Eles Tem. deixaram a geladeira, né, cheia e Eles falou: ó, deixaram, use o que pode vocês usar a quiserem geladeira, aí. mas isso não é uma regra. Vai ter gente que vai separar. Olha, se eu deixei esse espaço vazio para vocês da geladeira, essa parte aqui é minha, então por favor, não use. Então, isso é muito bem conversado, então é legal a gente trazer esse ponto, tá? Bom, continuando aqui com as vantagens, depois de você ter uma companhia na sua viagem, e você ter um espaço privado e confortável, reduzir seus custos, você vai explorar lugares diferentes. Como assim explorar lugar diferente? Porque muitas vezes você vai ter uma vaga que você vai gostar. Tô falando isso pra você. Você vai olhar, vai gostar da casa, da região, do neném e vai ser fora do que você estava planejando ir. Isso acontece muito. Muito. Às vezes, até na região, por exemplo, vamos dar um exemplo, todo mundo conhece, Londres. Às vezes é um pouquinho afastado de Londres. Aí você vai ter a oportunidade de sair do centro de Londres e conhecer um pouquinho mais o interior. Gente, vale muito a pena. Igual a gente fez em Guildford, em Tamiditon, que a gente saiu um pouquinho e conheceu Sim. lugares diferentes graças a essas vagas em lugares
diferentes pelos países, né? Se você tiver aberto esse tipo de experiência, é muito legal, porque você vai sair muitas vezes da rota turística, não deixando de experienciar, de aproveitar a sua viagem. Você só vai sair daquele núcleo ali que você esteja esperando, ou até que, querendo ou não, a gente costuma dizer que aonde é mais conhecido é onde concentra mais turistas. E como a gente gosta de ter contato com a vida local, a gente tende a fugir um pouco disso. Claro, não dá para fugir 100% em todos os momentos. Mas... E a gente também quer ir visitar os lugares turísticos. Sim, né? Com visitar, certeza. Conhecer, mas não todo dia. Não sempre. E aí explorar esses lugares diferentes, né? O Pet Sitting traz isso, porque sai um pouco, né, daquela rota turística mais tradicional e você vai conhecer um lugar que muitas vezes não estava nos seus planos e pode te surpreender muito. Sim. E aí, trazendo isso, depois de você ter essa oportunidade de conhecer esses lugares, né, diferentes, que a gente colocou aqui, diferentes, que é sair dessa rota turística, você vai ter mais contato com a cultura local, que é o que o Bentinho trouxe. Então, você vai ter um vizinho local. Como eu trouxe antes, você tá morando na casa de uma pessoa local, às vezes uns detalhes que você vai reparar, como a pessoa vive, como a pessoa organiza, como é que é a cozinha dela, coisas assim, que é interessante você ter, né? Além de você ver ir no mercado. Você vai Exatamente. Fazer amizade com o pessoal do mercado, a gente conheceu o veterinário, a gente viu como é que funciona. Na Escócia, a gente estava tão acostumado com o lugar ali onde a gente estava que teve um dia que veio um casal assim, e eles pediram uma informação e a gente orientou eles. Ó, você vai aqui, vira aqui e tal. E depois que eles saíram assim, a gente olhou o ponto e falou assim, cara, a gente está dando informação para as pessoas nesse lugar. A gente está no caminho. Exato, então é isso, você se sentir realmente parte daquele local e você viver uma experiência local, tendo contato com os vizinhos, com as pessoas ali da região, vendo como aquela região e como aquelas pessoas vivem, né? Isso também é muito legal enquanto você está viajando. Sim. E além dos prós, a gente tem os contras. Como eu falei prós e contras, vou trazer esse termo aqui, mas vamos voltar para vantagens e desvantagens. É mais fácil da gente se comunicar. Exato. Então vamos lá, Bentinho. Não, nada é purpurina, nada são só não. Flores, nada é tudo de bom, assim. Tem pontos em que valem a pena ser avaliados antes de você iniciar o pet sitting. O primeiro deles é você doar parte do seu tempo. Então, pessoas que normalmente estão acostumadas a alugar em Airbnb, né? A gente vê muito isso com nômades, os nômades digitais, eles têm uma tendência a ir para o Airbnb, né? A maioria deles que a gente conhece. Vamos colocar o Airbnb como alugar uma casa, tipo, temporária, porque tem outros aplicativos além do Airbnb. A gente nomeou o Airbnb que é o mais comum e o mais famoso. O branding deles, né? É muito poderoso. Eles, né? Eles sabem vender muito bem, né? Então, tem pessoas que gostam de alugar um quarto ou uma casa de Airbnb. E normalmente, quando essa pessoa faz isso, ela tem 100% do tempo dela, né? Ela tem ali o tempo para ela poder organizar a rotina dela, poder trabalhar, poder fazer o que ela tem que fazer. No Pet Sitting, você tem que doar parte do seu tempo para as responsabilidades que você... Esqueci a palavra. Para as responsabilidades que você concordou ali em fazer. Lembra que a gente falou lá num dos princípios acima? O pet sitting, ele tem um alto nível de responsabilidade. Então, você tem responsabilidade de manter a casa organizada. Então, você vai despender ali um tempo para poder organizar, para limpar a casa. Não, se a gente está na nossa casa normal, ou se está num Airbnb ou numa hospedagem, a gente vai pelo menos manter organizado, né? Então, acho que esse é o mínimo. Mas você despende normalmente um tempo para cuidar do neném, para passar um tempo com o neném. Se for cachorro, você tem que caminhar com o cachorro. Então, avalie essas possibilidades, avalie se aquilo entra dentro da sua rotina, para entender se faz sentido para você. Lembra, tem que fazer sentido para você. Então, doar parte do seu tempo é uma das desvantagens. A gente vê muito nômade digital que trabalha para outras empresas e segue um horário fixo. Então, para essa pessoa, às vezes, sair no meio do horário de trabalho para ir caminhar com o cachorro não faz muito sentido. Então, talvez essa pessoa se encaixe melhor com gatos, porque gatos não tem que ficar levando para passear. Enfim, já estamos dando umas dicas aí. Então, doar parte do seu tempo é algo que você tem que ter em mente antes de iniciar no pet sitting, tá? Ah, para cá. Ai, gente, eles são muito fofos. Valeu, um beijo gente. Pra vocês. Valeu pela presença. Então, vamos continuar aqui. Segundo ponto, afeta nos seus horários de trabalho. É uma continuação desse primeiro. Então, o pet sitting, ele vai ser um sistema em que vai afetar os seus horários de trabalho, principalmente se você segue uma escala de horário fixa. Né? Aqui trabalhando, trazendo para pessoas que trabalham enquanto viajam, tá? Se você às vezes está fazendo um mochilão e você não vai precisar trabalhar, ou se você é um aposentado e não precisa trabalhar também, isso vai ser mais flexível. Mas para as pessoas que normalmente viajam e trabalham, o pet sitting sim vai afetar na rotina delas. É o exemplo que a gente acabou de dar, né? Da pessoa que segue um horário fixo. Tenha em mente que caminhar com o cachorro às 6 da tarde
é uma responsabilidade sua, porque você fez um acordo com o dono desse neném. Só que às vezes isso está no meio do seu horário de trabalho. Então, fazer o quê, né? Qual que é a sua ação, né? O que que você vai fazer em relação a isso? Talvez repensar antes de aplicar se a pessoa colocar que tem que caminhar no meio de um horário de trabalho. Sim, e isso é legal a gente trazer, que a gente está trazendo um exemplo, porque muitas vezes, sim, o dono pediu para caminhar no horário que ele já está, que o cachorro já está acostumado a sair. Então, assim, vai, é você entender que os donos vão querer que segue a rotina deles, entende? Porém, teve muitos casos que os donos foram compreensíveis com a gente não tem um horário fixo para o nosso trabalho, né? Porque a gente não trabalha diretamente para uma empresa que tem o horário de trabalhar, mas eles falaram assim, ó, vocês podem passear entre tal e tal hora. Então aí vocês conseguem se adaptar melhor. Então é legal trazer que não são todos os cachorros que você vai passear às 6 horas da tarde. Mas vai ter caso que sim, eles vão pedir. Então isso dá para você analisar e ver se faz sentido para você. Lembra, faz sentido para você ou É. não? E também trocar uma ideia, né, com o dono do neném, né? Chegar na pessoa e falar assim, ó, nesse horário tal aqui, eu estou trabalhando porque eu sei com uma escala de horário. Tem problema eu passear no horário Y e você sugere um outro horário? É tudo conversado, né? É tudo muito flexível e você pode realmente chegar ali no meio termo, chegar num acordo, tá? Outra desvantagem do pet sitting são as datas pouco flexíveis. O que que significa isso? Significa que não é você que determina as datas que você vai se aplicar para as casas, são os próprios donos dos animais. Então pensa, nós como viajantes, vamos supor que a gente tem disponível do dia 1 de dezembro até 31 de dezembro, para fazer uma conta de padaria aqui, 31 dias corridos em dezembro. Nós temos disponíveis esses dias, mas nós dependemos da oportunidade que a plataforma nos coloca. Então vai ter uma pessoa lá que vai tá no local onde a gente gostaria, com o neném que a gente gostaria, vai estar tá tudo certinho, tudo bonitinho do jeito que a gente quer. Só que essa pessoa colocou que ela vai viajar no dia 10, por exemplo. Essa é uma coisa que está fora do nosso controle. Então tem pouca flexibilidade. Não é você que controla as datas. Quem controla as datas é o dono do neném, é quem vai viajar. Então vai ter a vaga com a data pré-estabelecida. E aparece um aviso aqui. Você consegue enxergar? Deixa eu ver. Pode continuar. Cancela aí. Isso. Aí, foi. Voltando, então vai ter as datas na vaga, né? Tudo esclarecido e a data vai estar definida do dia de início e o dia de fim da sua estadia ali. Então isso é muito importante para começar, né? Para você entender que você consegue sim fazer nos dias que você quer, mas você vai depender de ter uma vaga nos dias que você quer. Exato. Então. Por isso que uma das perguntas que a gente mais recebe, né, da pessoa que quer fazer o pet sitting e tá com receio, ela fala: como lidar com os gaps, né? Como que eu consigo encaixar uma vaga atrás da outra a ponto de eu não precisar pagar uma hospedagem, a ponto de eu não ter um custo indesejado, né? Existem algumas estratégias, é o que a gente ensina na nossa mentoria, é A o que a gente gente ensina para auxilia, os nossos né? De acordo alunos. com o A estilo de gente. viagem da pessoa, a gente auxilia na nossa mentoria a Exatamente. identificar os gaps e a se organizar dentro desses gaps. E agora ficou mais difícil porque a plataforma que nós usamos, que é a Trusted House Sitters, essa plataforma, ela colocou agora uma nova atualização que é: você não consegue colocar datas sobrepostas. Vou dar um exemplo. Imagine que você se aplicou para uma vaga, você foi aceito, tá tudo certo, e essa vaga vai até o dia 30. Se surgiu uma outra vaga e essa vaga começa no dia 29, você já não consegue se aplicar, porque a plataforma entende que você ainda tem que finalizar o do dia 30 para que você esteja disponível para poder aplicar de novo. Até ontem, né, até essas últimas semanas, não existia isso. É uma atualização da plataforma e agora vai ficar mais difícil lidar com os gaps. Então, até nós vamos ter que estudar, vamos ter que melhorar para a gente poder lidar com essa nova atualização da plataforma. Sim. Então, lembra, as datas são um pouco flexíveis, por quê? Porque não é você que controla. Quem controla é a pessoa, é o dono do neném, que ela que vai viajar e ela que vai colocar as datas lá na plataforma. A próxima desvantagem é para as pessoas que gostam de dar um rolezinho, para as pessoas que gostam de aproveitar mais, que não é o nosso caso, a gente é super Nada. caseiro. Então, De se você 10 é uma horas de pessoa carro. caseira, fique tranquilo que isso não serve para você. Mas se você não é uma pessoa caseira, é uma pessoa mais rueira, uma pessoa que gosta de sair mais, você não vai poder passar a noite fora. Então, pensa que você tem um neném para você cuidar, você tem uma responsabilidade com aquele neném e certeza absoluta, 100% dos donos vão falar assim: eu não. Você pode fazer isso, você pode fazer aquilo, mas passar a noite fora, não. E aí se coloca no lugar da pessoa. Imagina, você
convidou alguém para vir na sua casa para cuidar do seu neném, cuidar da sua casa, e essa pessoa vai curtir um rolê e passa a noite fora. Não é legal também. Então, no pet sitting, você não vai ter essa possibilidade de passar a noite fora. Você pode ficar um período longo, né? Dependendo do tipo de vaga. Por exemplo, cachorros, eles tendem a ser muito mais... precisar muito mais de presença humana do que gatos, tá? Depende do não gato, é uma regra, tá? Não é uma regra. Tá? Então, aquele estereótipo de ah, o cachorro é carente e o gato é independente, isso aí é tudo conversa. Na prática, é. Né, não funciona dessa forma. E a gente aprendeu muito bem, inclusive, com o Poracá. Eles apareceram na live aqui, a gente assistiu todas as aulas do curso dele e vale a pena. Então, assim, o que a gente quer trazer é, se você é uma pessoa que gosta de dar uma volta, gosta de sair, quer explorar a cidade, quer passar ali várias horas fora, porque você não precisa ficar com o neném o tempo todo, é importante você olhar lá na sua vaga quais são as especificidades que a pessoa colocou. Porque tem gente que vai colocar, ó, o meu neném, ele não pode ficar 2 horas sozinho. Então, logo, você sabe que essa vaga talvez não se encaixe para você, porque você vai querer dar uma volta, você vai querer dar um rolê, ter a liberdade de poder turistar sem ter essa responsabilidade de ficar ali o tempo todo com o neném. Então, Sim. Isso está tudo embutido na vaga, tá? Então, fica ligado na hora que você estiver se aplicando. Leia o perfil, leia a vaga para vocês saberem se faz sentido para vocês ou não na hora de você escolher qual que vai ser a vaga que você vai ficar. Exato. E a última desvantagem é você ter menos contato com pessoas. Apesar do pet sitting te trazer essa experiência local, essa possibilidade de você poder conhecer o vizinho, poder conhecer o pessoal do mercado, poder ter ali contato com a vizinhança, você vai acabar ficando mais tempo com os nenéns, com os animais. Então vai te trazer menos contato com pessoas. Comparado, por exemplo, com o intercâmbio voluntário ou com você se hospedar num hostel, por exemplo, que normalmente tem mais contato humano, contato com pessoas. Logo, no pet sitting, você vai ter menos contato. Você vai ficar mais contato com os animais, com os nenéns. Para muitas pessoas, isso é um sonho, né? É aquela famosa frase, né? Gosto mais de bicho do que de gente. É tipo então, isso. É perfeito. Se você é esse tipo de pessoa, então o pet sitting é ideal. Isso não é uma desvantagem para você. Seguindo aqui, então, vantagens e desvantagens. Só retomando, você vai ter que doar parte do seu tempo. Vai afetar os seus horários de trabalho, se você trabalha enquanto viaja. As datas são um pouco flexíveis, porque quem coloca as datas são os donos dos nenéns. Então, se você é o dono de um neném que está assistindo aqui, você tem o comando aí das datas. Não pode passar a noite fora, em respeito ao neném, em respeito ao dono dele, em respeito à responsabilidade que você assumiu ali. E você vai ter menos contato com pessoas. Sim, é muito importante a gente trazer essas vantagens e desvantagens para vocês, porque isso faz parte de entender o pet sitting, né? Entender antes de você começar a fazer, para você já saber, olha, aonde você está se metendo, né? Será que eu vou gostar disso? Será que eu não vou gostar? Logicamente, muitas vezes é só testando para saber, mas trazendo esses princípios que a gente está trazendo aqui hoje vai facilitar para você evitar passar estresse na sua viagem, que é uma coisa que a gente trouxe na live anterior, que tudo que você for fazer na sua viagem tem que fazer um sentido para você, que eu gosto muito de falar essa palavra, faz sentido para você, porque a viagem é uma experiência e você pode escolher o que você vai querer experienciar ou não, tá no seu poder isso. Então, escolha bem, pesquise bem tudo que você for fazer. E é por isso que a gente está trazendo esses princípios. Quem vai ter que lidar é você. Então. É a responsabilidade de você ser. E aí, o último ponto, que é o sétimo que a gente quis trazer aqui, para mim é o mais importante. Quando o pet sitting não é para você. Quando ele não é para você. Então, a gente trouxe alguns pontos muito importantes aqui, que o primeiro é para a pessoa que só quer economizar com hospedagem. Se você está procurando o pet sitting só para você economizar com hospedagem, por favor, desliga esse vídeo aqui agora e esquece o pet sitting. Não vai fazer sentido para você. Por quê? Porque a economia, ela sim, é muito importante, ela é muito legal, ela ajuda no nosso financeiro. Mas o pet sitting, ele envolve muitas outras coisas. Ele envolve uma responsabilidade, ele envolve o respeito por quem você está indo ficar na casa dessa pessoa. Então, tem muitos pontos que é mais importante até que a hospedagem. E eu te garanto que essa economia vai ser tão pequena perto de tantas outras coisas que você vai ter no pet sitting. Porque a gente fez amizades que a gente nunca imaginou. E carrega até hoje. É. A gente se conectou com nenéns, conheceu lugares muito diferentes que a gente não fazia ideia que existia. Sim, aí até trazendo uma reflexão que a gente teve com outros pet sitters que a gente estava conversando, que
A gente teve a oportunidade de conversar com pessoas de outras áreas que a gente nunca teve contato, graças ao pet sitting, porque a gente ficou na casa dessas pessoas. Então a gente conheceu pessoas que não faziam parte do nosso círculo social, graças a isso. Então, olha que diferença que Experiência é, né? É uma legal. experiência local e até fora do local, né? De Sim. profissional, vamos colocar assim. E assim, economizar com hospedagem, se você pesquisar aí na internet, você vai encontrar várias outras formas de economizar com hospedagem. Existem outras Se formas que você é faz uma pessoa, sentido, por né? exemplo, que não gosta tanto de animais assim, você pode simplesmente fazer, por exemplo, um intercâmbio voluntário. É uma outra opção, que você vai lidar mais com pessoas, você vai tá economizando ali com hospedagem, muitas vezes com alimentação, vivendo experiências e não necessariamente tendo contato com animais. Então é Sim. uma Ou ver opção. uma vaga só de house sitting, que é você ser caseiro, você ficar na casa da pessoa e ficar só com a casa, não precisar ter outras responsabilidades. Então, voltando aqui, quando o pet sitting não é para você, quando você só quer economizar com hospedagem, quando você não gosta de estar perto dos animais. Gente, é um pet sitting, o pet é um animal de estimação, você Por isso que se precisa. você está assistindo essa live desde o começo, você viu lá que a gente falou que a gente mudou o nome para Pet Sitting, justamente porque a gente quer trazer a importância do animal. O animal tem que estar na troca, pelo menos é o que faz sentido para a gente. Se não faz sentido para você, tá tudo bem. É, só que aí o pet sitting também pode não ser para você, porque você não gosta do animal. Então, é só trazer esse o óbvio precisa ser dito, porque tendo essa clareza vai facilitar para você ter experiências que você goste de ter na sua viagem. Continuando aqui. Ele não é para você que não quer ter esse tipo de responsabilidade enquanto viaja. Então, às vezes você gosta de ter um animal, né, perto de você, você gosta de ter um contato com o animal, mas você não vai querer ter essa responsabilidade. Você não vai querer passear, você não vai querer se preocupar o horário de alimentar, você não vai querer dar carinho para ele quando ele estiver ali perto de você. Você só vai querer ter a casa, você, né? Então, se Sim. você não quer ter essa responsabilidade, Talvez o pet sitting não não, seja não para seja para você. você. Isso pode acontecer muito com pessoas que têm um período curto de viagem e querem viver aquela viagem intensamente. Por exemplo, viagem de férias. Meu, trabalhei o ano inteiro, eu tô aqui 15 dias num local que eu tava ansioso para conhecer. Eu não quero ficar tendo que desperdiçar o meu tempo nesse sentido. Desperdiçar o meu tempo com uma responsabilidade de ter que caminhar com um cachorro ou de cuidar de uma casa. Não. A pessoa só quer deixar as coisas dela ali na hospedagem, zarpar e passar o dia inteiro fora, aproveitando aquele novo ambiente. E tá tudo bem, e você tá certo se você quer viver esse tipo de experiência. Mas e esse tipo de. Esse perfil, né, de pessoa é um perfil de pessoa que normalmente não vai querer assumir responsabilidade. Então o pet sitting ele pode ser uma trava. Não é uma regra, tá? Às vezes você tá viajando de férias e você topa sem ter oportunidades, né, viver essa experiência com os animais. Só lembra que você vai ter uma responsabilidade. É muito importante trazer isso, né? E outra coisa também, né? Que é algo que a gente definiu que é quando o pet sitting não é para você. Quando você quer ter 100% do seu tempo disponível, né? A gente vê muitos nômades que eles estão tão acostumados a se hospedar em hospedagens em Airbnb, em Booking, né? Nessas plataformas que oferecem hospedagem temporária, que eles têm o tempo 100% deles para eles, que quando envolve esse externo, quando envolve a pessoa ter que despender, doar, lembra da desvantagem? Doar parte do tempo dela. É um certo incômodo. Então, é importante você avaliar isso antes de você entrar nesse mundo de pet sitting, justamente porque vai tomar uma parte do seu tempo. Então, se você é uma pessoa que quer 100% do seu tempo só para você, então talvez o pet sitting não seja para você. Isso também acontece com pessoas que estão viajando num período curto de tempo, de férias. Elas querem ter o tempo dela 100% para ela, justamente porque a pessoa pensa: caramba, eu tenho pouco tempo, eu tenho uma lista enorme de lugares para visitar. Eu vou correr, porque se eu não correr, eu vou deixar lugar para trás e a experiência não vai ser tão legal assim. Então, se você quer 100% do seu tempo, o pet sitting talvez não seja uma boa. Sim. Um outro ponto, né, que é o último ponto que a gente deixou, que também é muito importante a gente trazer, que o pet sitting não é para você se você pensa que no pet sitting você é um hóspede. Como assim? Bom. Vamos lá, no hotel você está pagando, né? Sim. Você está pagando no hotel. Então, no hotel, você tem aquela. Muita gente faz isso, né? A gente, quando se hospedou em hotel, a gente não fez isso, não. A gente trabalhou muito como voluntário em pousada, em hostel, então a gente sabe o serviço que é Deixar fazer, deixar tudo organizado. organizado, então a gente E aí a valoriza. pessoa às vezes vai embora e deixa o quarto ali do jeito que acordou. Por quê? Porque sabe que vai vir uma camareira e organizar.
Sim. Né? No caso do Pet Sitting, não, né? No Pet Sitting, você é responsável por o que você sujou, você limpou. O que você utilizar da casa, você tem que ter esse cuidado, porque é uma casa de uma outra pessoa. Então, tem esse cuidado, tem esse senso, né? Logicamente, gente, vai acontecer de, às vezes, quebrar um copo. Bentinho já quebrou a lâmpada. Mas a gente consegue reverter essa situação. Agora, se você não toma cuidado ou não trata a casa como se fosse sua, fica mais difícil. Então, ter esse entendimento de que você precisa deixar limpo, deixar organizado, até mesmo para você, né, que vai viver ali, pro bichinho, né, o nenenzinho, vai querer também ter esse conforto aí para eles. Então, pensar na limpeza, na organização e também respeitar a privacidade da pessoa. Uma coisa que a gente gosta muito de trazer, que a gente não gosta, não sei se vocês já repararam, mas a gente não gosta de ficar mostrando como que é a casa da pessoa. A gente não gosta de mostrar, a gente já viu, né, situações de pessoas mostrando o que tem dentro do armário da pessoa. É, abrindo a gaveta da pessoa e falando, ah, ela gosta de usar short rosa e mostrando nos stories. Olha, ela tem maquiagem tal, olha, ele usa a máquina fotográfica tal, sei lá. Isso não é legal, assim, então é pensar, você se colocar, né, se colocar no lugar da pessoa. Se colocar no lugar do dono, né, do dono do neném, do dono da casa, de que ele está abrindo o espaço dele, a privacidade dele. Como você se sentiria se alguém chegasse na sua casa e ficasse mexendo? Às vezes não é só filmar, não, e mostrar para os outros na rede social, não, gente. É ficar abrindo e mexendo em tudo que você vê. Então, é uma casa de uma outra pessoa. Tenha esse respeito. Pense na outra pessoa. Isso é muito importante. Então, se você é um intrometido nesse sentido de ficar mexendo nas coisas dos outros, não faz pet sitting, não, porque às vezes, vamos falar a verdade, às vezes dá até vontade de você ver, nossa, o que será que tem aqui? Mas... Se a pessoa não te mostrou um determinado cômodo, um determinado quarto, às vezes nem vai lá, sabe? A gente tem um amigo nosso que é um casal de argentinos que moram na Inglaterra, né? Agora não moram mais, porque eles viraram nômades e estão fazendo pet sitting. Uhum. Ele falou uma vez pra gente assim, ó. Se a pessoa, a hora que ela estiver me apresentando a casa, ela nem abre a porta daquele quarto, aquele quarto vai ficar fechado no período que eu estiver lá, porque eu nem vou mexer. Justamente porque a pessoa, se ela não abriu, é porque ela não quer que eu entre ali, ela não quer me mostrar o que tem ali, e eu também vou respeitar essa privacidade dela. Então é se colocar no lugar da pessoa, né? E não é nem o cuide como a casa fosse sua, porque você que tá assistindo aqui, você talvez não seja tão organizado ou tão limpo, né? E aí você vai deixar a casa da pessoa do mesmo jeito que você deixaria a sua? Talvez não, né? Mas... Tenta fazer essa aqui, ó. Essa aqui, a gente ficou em casas que ia vir uma moça no dia seguinte limpar a casa. E essa aqui fez uma puta numa faxina, assim. A faxineira chegou assim e ficou se perguntando. Não, teve uma faxineira. O que eu vou fazer aqui, né? Porque a casa tá limpa. Que ela pegou e terminou. Ela falou assim, nossa, vocês são tão limpos. Nossa. É um elogio, assim. É tipo... Enfim, ai, gente, se você é uma pessoa que... Não quer se comprometer e não quer respeitar a privacidade da pessoa da casa, então não faça pet sitting. Respeite, ok? Sim. Esse era o princípio número 7, que era o último que a gente queria trazer para vocês. Que é isso. Esses foram os princípios. É, a gente acha muito importante trazer isso como primeira live, pra gente trazer esse contato com vocês. Quem não conseguiu, né, estar presente, a live vai ficar gravada. Mas o que eu quero saber aqui agora, né? O que a gente quer saber aqui agora... Fez sentido para vocês o que a gente trouxe? Quem tá online aqui, comenta aqui do lado, acho que é algum dos lados. E quem tá na gravação, comenta aqui embaixo que a gente vai querer saber. Quem já fez pet sitting, como é que foi a experiência de vocês? Comenta aqui embaixo que vai ser legal pra gente saber mais de você, né? Sim. É isso, pessoal. Nós agradecemos muito a presença de todos que estiveram aqui ao vivo, a presença sua que tá assistindo aqui até o final, que ficou até aqui com a gente. A gente e só a quer lembrar... de quem está assistindo o gravado, porque eu entendo que às vezes 9 horas da manhã não é um bom horário para vocês. Mas você está então, no trabalho, né, e tal. Então vai ficar gravado. Mas a gente agradece você que assistiu. A gente só quer lembrar que as lives vão ser todas as terças-feiras, às 9 da manhã. Então anota aí na sua agenda para você comparecer aqui com a gente. No nosso Instagram, normalmente a gente vai postar o tema com um pouco de antecedência ou vai colocar uma caixinha de pergunta para ouvir os temas que as pessoas mandaram para a gente poder trazer aqui nas lives. Então, compareça aqui com a gente se esse assunto faz sentido para você. Se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal, deixa um like nesse vídeo para poder nos ajudar, para entregar mais esse conteúdo para outros viajantes, outros nômades, outros amantes de animais e pessoas que gostem desse tipo de conteúdo. Sim. Beleza? É isso?
É isso, só agradecendo aqui a Eunice, que falou, foi ótimo, vocês são super didáticos, gratidão demais por esse Obrigado. feedback, Eunice, é muito bom a gente saber se está fluindo, se a gente está conseguindo passar o que a gente quer passar, porque a gente está aqui realmente para trazer mais informações para você e mostrar, né, o que a gente vive, que é possível vocês fazerem também, tá? Sim. Então... E mostrar a vida real também, né? Porque na outra live a live travou, deu tudo errado. Essa live aqui, o negócio começou a baixar aqui, a gente teve que fazer um rebuliço aqui no meio. Tive que abrir a porta pra neném ali, pra neném sair. Então aqui é vida Teve o real. miadinho do Lac que tá Do dormindo Bolota. agora, o Bolotinha. É, então assim, aqui é vida real, é desse jeito que a gente quer trazer o conteúdo pra vocês. Então, pessoal, lambeijos. Gratidão, lambeijos E e até até a próxima terça-feira. terça. Onde é que desliga agora? Ah, meu Deus!